Már ez áfító a égva. Alkoholt ivott, 92,8%-os ivott egy decit belőle. Nézd meg az anyját. Ez is szekerány! Beleza? Beleza? Puxa! É verdade, tira a sacola da mão dele, pô, que não aparece. Ah, aí, vai, aí. Pra baixar da água, vai! Depois que eu não vi, que a senhora não fica de moé. Não. Esse é engraçado que ele joga... dá uma olhada assim. Que... joga um beijinho aí, ó. Joga um beijo aí pro Zé. Pô, deixa... joga um beijo pra ele. Deixa ele falar, pô. Aí que é bom quando... Fala como foi com o Cici, pô. Ó. Ah. Deu mal com o dia 7. É. Fala bem. Eu tenho nota. Foi lá na mulher da Zilão. É. Aí. Deu 100 pau. Por aqui. Virou na cena. É. Na constante 80. É. Aí. Aí eu digo, rapaz, dá filho mais. Sim, aí. Marinha pra contar, né? Aí, aí. Nada. Agora tu pega aqui. Bota uma dose aí. Bota a dose aqui da coisa pra aí. Não, aqui não. Ah, tu falou lá, tá, aí. Sim, aí. Aí. É o quê? Gonzaga da linha. Aham. Aí. A filadeira. A comi. Aham. Não vou comer que é mais. Vai. Foca bem, hein? Foco. Mas é o Lula. Mas é o Lula aqui, né? Olha mais a cabeça de palma dele. Sim, aí? Aí o Cici. Aí o Cici. Não. Aí eu digo, rapaz, fome. Aí. Paga com essa mordiga daqui, porra. Aí. Aí fome. Aí o que eu tenho? Puta. Aí no. Não dá mesmo. Hein? Mas tu é franco? Não, pode pegar o caralho aí. Tá focando direito? Aí. Cadê o franco? Após eu vou baixar. Agora é 2,50. É? Agora eu vou Que chamar? Ok, vai. 140. 140. Dinheiro. Ah, agora tu tá bem. Nota aí. Agora tu tá bem. Poxa, me dá um banquinho. Não, eu já tenho pra guardar. Guardo. A 17. Olha aí. Pronto. Embora. Olha, foca do cara do gado, não. Aí, olha a pomba caiu.